76. Bom, chegou uma parte boa, parte pintura, parte fácil, parte gostosa, que é pintar. A parte de lixamento é ruim, a parte tá sofrendo ali, pra lixar o fusquinho. Tá sofrendo lá, cadê? Lá embaixo lá, tô vendo o tubo na cabeça, ó. Tá sofrendo pra lixar. Deve ser umas 7h30 já, 6h30, 7h30, mais ou menos essa hora. Será assim, tá? Entre 6h30 e 7h da noite. Estamos fazendo um finalzinho do lixamento, corrigindo alguns defeitinhos que tem na cabine já. Já tá na cabine de pintura, fusquinha. Vamos corrigir esse defeitinho que tem. Vamos tacar branco paina, PU. As caixas rodam por baixo. O assoalho está quase no jeito também. Os paralamas, vou mostrar os paralamas depois. O remendo tem que fazer. Tem um defeitinho lá embaixo, cara, que a gente está lixando para a gente tacar tinta. Vou mostrar o detalhe do carro agora, hein? Acompanha aí. Olha aí, ó. Caixa de roda. Foi feito o serviço na caixa de roda. Belezinha, pessoal, chegou a grande hora. Hora da pintura das caixas de roda fusquinha. Estamos usando branco paina, tá? Ai, sujei minha mão já. Aí, ó, branco paina. Quero isso, hein? É patrocínio, hein? É patrocínio. Olha. Tinha. Da Cherry Willis também, ó. É o material que a gente usa aqui na oficina. Só Cherry Willis. A gente tá usando esse aí, é dois. Essa tinta branco põe na PU, é 2x1, tá? Vamos dar 3 mãozinhas. Primeira, semi-lavando. Terceira, filezinho, bem fininho, para não nem polir, tá? Por baixo as caixas de roda. Vou dar no chiqueirinho do motor e no chiqueirinho na dianteira também, tá? Deixar tudo já pintadinho. Para depois eu fazer a pintura do poliéster. Vou pintar os paralamas por cima, tudo em poliéster. E a saia traseira em poliéster, para combinar com o paralama a mesma cor. E a saia dianteira poliéster também. E o paralama por baixo é PU também, tá? A tinta mais resistente, muito mais pancada, tá bom? Acompanha aí!